a seguir vamos dar continuidade com a vida das mulheres. Como amanhã é o dia da mulher, elas vão se treinar já hoje e vocês podem se treinar todos com elas. Assim aprendem, que é uma música muito bonita e muito bonita quando é dançada. Obrigado. Para o Facebook, para o mundo inteiro. Boa noite. Ah, este amigo tem aqui um rec-rec toda a maneira. É Portugal, não é? Vocês lá no Minho chamam tabuinhas. Ah, porque o rec-rec é aquele. Exatamente. Vocês têm que dar um desconto que eu sou alentejano, não é? É português. Claro. Alentejano é português, mas o que é português? O refrão desta música foi composto por um grupo onde fala um pouco
quando nós vimos esta e a seguinte, que é a nossa música de fim, foi entre este grupo que escolhemos, acho que as quadras condizem e que ficam bem para estas músicas. Obrigado. Magnífico evento. Para eles, uma salva de palmas. Queria mais uma vez agradecer ao grupo da casa pelo vosso convite, ao carinho como fomos recebidos e a todo o staff, e sem deixar esquecer também quem se ocupa de som, já nos tem seguido para este magnífico som. Também uma grande salva de palmas para eles. Aqueles que não nos conhecem, eu há bocado não cheguei a dizer, somos um grupo que vimos do Valé. Vamos ter o nosso terceiro festival no dia 2 de maio. Eu sei que é um bocadinho distante, mas quando a gente gosta e ama o nosso país, por vezes fazemos muitos quilómetros. É isto que a gente ganha, é os aplausos que nos deixem o coração, é o vosso calor, este público magnífico que está aqui é que nos motiva. Para vocês também, uma grande salva de palmas. Da nossa atuação, se há alguma coisa que me move, as nossas desculpas. Um grande beijo a todos e até uma próxima. Vamos terminar com a Vila da Romaria. Boa noite e até uma próxima. Muito obrigado por tudo.